Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos de volta ao Estúdio Tube, eu sou o Diego. Espero que vocês tenham gostado desse som que eu fiz no início do vídeo, sobretudo o timbre de guitarra, porque é disso que a gente vai falar hoje. Sem dúvida alguma, som de guitarra é um dos assuntos mais revisitados nas conversas entre produtores musicais, e a galera do home studio geralmente tem uma certa dificuldade em alcançar timbres realmente usáveis nos discos, especialmente quando a ferramenta disponível são plugins de emulação. Então, eu quero dar para vocês algumas dicas hoje de como eu penso a respeito disso. Espero que seja útil para algumas das suas futuras sessões aí. É bem importante a gente citar que muito do seu som final de guitarra depende com certeza do instrumento que você usa, da sua técnica como guitarrista, as cordas, até a palheta influencia muito. Mas, tirando o elemento humano de questão, a gente ainda precisa de pedais, amplificadores, alto-falante para tirar esse som. Então é disso que a gente vai falar e como emular isso no computador hoje. Vamos pro Pro Tools, eu vou mostrar para vocês como eu alcancei esse timbre do início do vídeo. Bom, uma vez aqui no Pro Tools, vocês podem ver que essa sessão é relativamente simples. Eu tenho aqui em cima um bounce da bateria, são todas as peças da bateria tocando em estéreo. Essa trilha verde é o som de contrabaixo. Em azul escuro, a gente tem aqui as quatro guitarras principais da música. São todos os riffs que a gente ouviu do início ao fim. Tem em vermelho aqui algumas trilhas que são apenas bounces dessas guitarras principais e algumas guitarras extra em azul claro, que é a parte do solo e o dedilhado. Vamos dar uma ouvida isolado aqui nessas quatro guitarras principais, e depois eu falo para vocês como que a gente chegou nesse timbre de distorção. Então, esse som começa sobretudo com um bom som de DI. Então, corda nova, guitarra bem regulada, isso ajuda muito, com certeza. Esse é o som da guitarra sem nenhuma distorção. Né? Nada empolgante. E vocês podem perceber que eu tenho duas guitarras, sendo que cada uma dessas guitarras foi tocada duas vezes, para eu poder abrir num panorama 100% esquerda, 100% direita. E eu tenho alguma diferença, na configuração do setup entre a primeira e a segunda guitarra, que é isso que a gente vai dar uma olhada aqui agora com os plugins. O primeiro componente que a gente vai olhar no nosso setup é o amplificador, né? O cabeçote. Sempre tendo em mente que o cabeçote ele é responsável não só pelo timbre da guitarra, mas muitas vezes até por definir um estilo. A gente tem alguns modelos que são super flexíveis, que cabem em vários estilos de música, do pop ao metal, e a gente tem modelos como o Powerball da Engel, que é esse que eu estou usando aqui agora, que ele é mais voltado para um som pesado. Uma vez que eu estou regulando o amplificador, eu procuro me concentrar primeiramente nessa seção de equalização. É legal a gente não confundir a seção de equalização de um amplificador, de um cabeçote, como se a gente estivesse lidando com um equalizador num processo de mixagem, onde você tem domínio de frequências específicas. Nesse caso aqui, essa seção de equalização está muito mais voltada à vibe do amplificador, ao feel que você tem quando você toca. É mais a questão de característica do som, do que a possibilidade de você cortar frequências específicas. Então, eu costumo começar com a regulagem desses controles de bass, mid and treble, geralmente sempre no meio, né? Na meia-noite, como a gente fala. Porque é mais balanceado, você tem ali o encontro de todas as frequências e você consegue sentir mais a cara do amplificador. Depois disso, eu presto bastante atenção no ganho. É legal a gente notar que ganho exagerado no amplificador, ele só serve para embolar o som, especialmente quando você toca riffs abafados. Ele com certeza vai gerar muito harmônico, muita microfonia. Então, eu gosto de pensar da seguinte forma: quando eu estou fazendo base, eu até permito um pouco mais de ganho no amplificador. Quando eu estou fazendo solo, geralmente eu procuro o ganho em outra fonte do sinal. Essa fonte seria o quê? Um pedal de overdrive que geralmente eu uso antes do amplificador. Isso daqui é uma simulação do Tube Screamer da Ibanez. E a gente vai usar esse pedal como se fosse um boost. O que a gente quer dele é o volume no máximo, o drive no mínimo, e a gente vai dar bastante atenção para esse botão de tone. Isso daqui seria a parte mais importante desse pedal. Mais para a esquerda você tem um som mais fechado, muito útil para quando você vai gravar mais de uma guitarra fazendo o mesmo riff ou o mesmo arranjo. E para a direita você tem um som mais aberto, pode funcionar melhor para solos. E mais uma vez eu aconselho começar no meio e ir regulando na medida que a música precisa.
Depois disso, a gente vai voltar pro cabeçote e a gente vai cuidar agora da seção do power amp do amplificador. Tudo que a gente falou até aqui sobre o cabeçote, a seção de drive, a seção de equalização, a gente está se referindo à seção do pré-amplificador. O cabeçote é dividido entre pré-amplificador e power amp, que é a parte de amplificação desse cabeçote. De modelo para modelo vai variar bastante. Alguns modelos têm regulagem de bias, de sag, de ripple, que ficam no fundo do amplificador. Mas o que você vai encontrar em todos os modelos, geralmente, é o master, que é o volume final, e o presence. Alguns têm também resonance, mas a gente não encontra em vários, então eu vou focar aqui agora no master e no presence. O master é o seu volume final, então basicamente é o som que vai para os alto-falantes. Presence varia bastante entre modelo e modelo, e de marca para marca. Alguns modelos ele responde bastante em acordes abertos ou nas notas mais agudas do solo, por exemplo. E em outros modelos ele tem mais a ver com a equalização final, com aquele clima geral. Depois disso a gente vai para a parte dos cabs, né? Que são os alto-falantes. E aqui para mim é onde esse mundo da emulação dos plugins realmente brilha. Porque no mundo real, a gente dificilmente vai ter a oportunidade de colocar um cabeçote para tocar em 4 ou 5 modelos diferentes de alto-falante, né? E aqui a gente pode colocar um riff para tocar experimentando entre combinações entre cabeçote e alto-falante diferentes, microfonações. Então, é uma das grandes vantagens de você usar plugin, é justamente isso. Geralmente, quando você abre, ele tá mandando esse som para uma sala, e a primeira coisa que eu geralmente mudo é mandar para um booth, né? Como se fosse mesmo uma área isolada do estúdio onde a gente grava guitarra. Acho que dessa forma a gente consegue ter uma ideia mais clara do som e da relação entre pedal, cabeçote e os alto-falantes. As combinações de alto-falante você pode experimentar com relação a estilo. Por exemplo, para metal e rock and roll no geral, 4 alto-falantes de 12 funcionam muito bem. E depois disso a gente parte para essa área de microfonação. Geralmente, a simulação de um Shure SM57, que é o que eu tenho aqui, não tem erro. É um coringa no estúdio, realmente tira um som muito verdadeiro e muito vivo da guitarra. A diferença é que nesse caso, eu mudei um pouco o posicionamento desse Shure. Eu trouxe ele mais para a esquerda, no sentido mais off-axis, que é não deixar ele completamente na cara do alto-falante. E eu complementei essa microfonação com um microfone mais escuro. Você pode experimentar um condensador grande. Nesse caso aqui eu estou usando um microfone de fita, né, que é uma emulação do Royer 121, que é um microfone muito bom. E essa combinação entre Shure SM57 e Royer 121 é uma configuração que não tem erro. Você vai conseguir tirar todo o timbre que você quer usando esses dois microfones. E aí é uma questão de você brincar mesmo com o posicionamento. Nesse caso, eu deixei o Shure mais na cara do alto-falante e angulei um pouco para a direita o SM57. Na segunda guitarra, é que as coisas começam a ficar mais interessantes. Porque eu usei o mesmo amplificador com a mesma regulagem, a mesma regulagem também no boost, no overdrive, mas eu mudei os cabs. Então, nesse caso, o alto-falante é a simulação de um Mesa Boogie. Esse aqui também é um pacote oficial da Mesa Boogie, que é a Amplitube Phase. E a IK Multimedia te dá a possibilidade de você comprar num valor super acessível. E o legal disso é que eles são pacotes oficiais, feitos pela Mesa Boogie, junto com a IK Multimedia, assim como a Angle, a Orange. A gente tem vários pacotes de expansão aqui, você pode ir comprando aos poucos e aumentando seu arsenal. Nesse caso, eu também usei um modelo 4x12, que seria basicamente um cab padrão para você usar com o Dual Rectifier, que é um modelo básico de metal da Mesa Boogie. A combinação de microfones eu mantive a mesma, com a diferença de que nesse caso eu trouxe o Royer um pouco mais para a esquerda, um pouco mais para o meio do alto-falante, justamente porque a natureza do Mesa Boogie é ser um pouco mais médio, é ser um pouco mais na sua cara. E como eu quero dessa guitarra aqui simplesmente um complemento para a guitarra principal, com esse posicionamento de microfones aqui eu consigo um som mais expressivo. Então vamos ver eles separados para vocês verem como um complementa o outro. Primeiro setup angle. E agora, Mesa Boogie. E a gente vai agora combinando, mesclando na medida que a música precisa. Você pode fazer automações com isso, fazer um aparecer mais no refrão, o outro aparecer mais numa estrofe. São várias as possibilidades.
Agora eu vou falar pra vocês rapidamente sobre esse solinho que tem aqui no meio. Vocês vão perceber que eu não usei nenhum boost antes do amplificador. Vocês vão perceber também que eu mudei de angle pra orange. Eu buscava, na verdade, um som um pouco menor que pudesse cortar melhor na mix. Então eu usei a versão do Tiny Terror de 7 watts. E se não me engano, eu deixei o cab que vem no Tiny Terror. Exatamente isso. Esse daqui seria a versão stock dos alto-falantes da Orange. Um alto-falante só de 12. E vocês vão perceber que eu não usei um boost antes do amplificador, como eu usei nos outros setups. Porque nesse caso, eu escolhi usar essa simulação de overdrive da Waves, que eu gosto muito, especialmente para solo. Nesse caso, eu mantive o volume no máximo, o tone um pouco mais pro escuro, ele pode inclusive até chegar no meio, um pouco mais brilhante, mas dessa vez eu já aumentei o drive, né? Então, eu gosto de pensar assim, quando eu tenho que fazer solo, eu aumento o ganho no pedal. Quando eu tenho que fazer base, eu aumento o ganho no amplificador, porque é uma resposta diferente que cada um tem. Além disso, eu acrescentei um delay, sem esses efeitos ele soa assim. Você vê que não tem nenhum exagero de drive, mesmo quando eu adiciono o overdrive, mas agora com os pedais da Waves. Né? Com bastante delay, uma guitarra bem mais ambiente, justamente para ter o seu espaço diferente na música. E além disso, a gente tem mais uma guitarra para dar uma olhada, que é aquela guitarra dedilhada do meio. Então, para essa guitarra eu usei o Rock Rack da Brainworks. E isso que vocês estão vendo aqui é uma linha de automação do reverb. Ela aumenta bastante em alguns momentos e depois seca. Ela tem alguma compressão, que eu coloquei depois, e um filtro high pass, cortando tudo abaixo de 220 Hz da guitarra. E só para não dizer que a gente não mencionou, vou mostrar para vocês o timbre de baixo, que eu também tirei usando o Amplitube, com um pacote de expansão da Ampeg. Não usei nenhum pedal extra, a mesma microfonação. Inclusive pode ser interessante trocar esse microfone de fita por um condensador grande. E também tenho aqui o mesmo pedal overdrive, só que dessa vez com o tom no meio, o volume no máximo e o drive no meio. Tudo junto a gente tem esse som. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham aprendido alguma coisa, que vocês possam usar algumas dessas dicas aí nas suas sessões futuras. Nesse vídeo eu usei muito Amplitube, muito IK Multimídia e também Waves e Brainworks, mas você pode ficar à vontade para aplicar essas abordagens nos plugins que você tiver disponível. E também no equipamento real, porque na verdade essa é a forma como eu busquei o timbre, como se eu estivesse na frente de pedais reais, amplificadores reais e alto-falantes mesmo. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos produtores, a galera da guitarra, e se inscrever no canal e tocar o sininho, toda essa história, tá bom? Até a próxima, grande abraço!